Fica arrastando muito pra tomar banho, ó. Ai, aqui que tratou, filho. Maldito, velho. Retrô, viado. Eu vou ir lá, eu vou ir lá ver se eu acho lá. Caralho, agora já era, eu acho. Tirei os retrô pra fazer o vídeo.
Acho que é assim que manda com ela, né? Mano, ela tá subindo jogando já. Tem que ver essa roda aqui como que tá, né? Esse bicho tá ligado. Retrô. Nossa, achei, estouro. Aí eu vou dar uns 100, 150 reais pra ele comprar de refri pros moleques e ela vai embora. Chapa! Não, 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 não,
bode da moto, eu não sei como que tá, nem nada, mas você é louco, que um rolê desse, não mandar uma tirada, é foda. Manda uma. Fogão. Chora, xixota meia. Vambora. Já trocar esse óleo primeiro, né, rapaziada? Se quiser mostra, eu troquei o óleo pra fazer esse bagulho, né? Pra você tomar no respeito. Eu troco o óleo aí, já era. Já faz? Mano, 97 graus. É muito, sei lá, cara. Vê se vai continuar vindo aqui, tem que ficar olhando a temperatura do meu mundo. Vai desquentar, mano. Vai dar bom, né? Pagar uma coquinha pros moleque aqui, vou pra gravar lá pro Insta. Quem tá lá viu, quem não tá não viu. Forte abraço, vai estar no canal, vamos embora.